Boa tarde a todos e a todas. Nós chegamos à nossa quinta palestra do nosso ciclo do Instituto Histórico e Geográfico do Rio de Janeiro. Historiadores rememoram historiadores do Rio de Janeiro. Hoje nós vamos ter o professor César Honorato, professor titular da UF, que nos vai apresentar a professora Eulália Lobo, a saudosa professora Eulália Lobo. Antes de apresentar o professor César, eu queria pedir desculpa aos que estavam conosco ontem, porque houve um bloqueio, a plataforma bloqueou no finalzinho da nossa apresentação e eu não pude fechar, como eu tenho feito, né, todos os dias, a sessão. Queria dizer, eu já tive a ocasião de dizer isso, que nós começamos o ciclo de uma forma mais despretensiosa, mas pela qualidade das exposições, cresceu de tal modo que eu posso dizer que nós estamos agora não só com a rememoração de historiadores, né, do nosso Rio de Janeiro, que pensaram o nosso Rio de Janeiro, mas nós temos verdadeiras aulas de historiografia. Quer dizer, nós evoluímos daqueles historiadores que não eram de ofício, eram médicos, eram advogados, e que abraçaram o amor à história e à pesquisa histórica, até culminar com a professora Marieda, com a professora Eulália, que são historiadoras formadas já no meio acadêmico em cursos de história, antes era história e geografia, mas em cursos específicos, né? Eu passo, então, a apresentar o professor César. Ele é professor titular de História Econômica e Social do Instituto de História da UF, é doutor em História Econômica pela Universidade de São Paulo, mestre em História pela Universidade Federal Fluminense e graduado em Ciências Sociais pela mesma universidade. É líder do grupo de pesquisa O Brasil e o Mundo Atlântico, Portos, Negócios e Cidades, coordenador adjunto do Projeto Internacional Puerto Cidades, membro do grupo de pesquisa POLIS, do Laboratório de História Econômica e Social, Fórum do Rio de Janeiro, presidente do Observatório Urbano Estado do Rio de Janeiro, consultor internacional Habitat da Organização das Nações Unidas, Escritório Regional para a América Latina e PNUD, tem experiência na área de ciência política, com ênfase em políticas públicas, atuando principalmente nos campos da história econômica, história urbana e industrial, história portuária. É autor de trabalhos publicados no Brasil e no exterior, sendo mais recente o livro Cidades Portuárias, Novas Questões e Múltiplas Temporalidades, que ele organizou com Alcides Oliveira Júnior e Daniel Castilho Hidalgo. É um enorme prazer receber o professor César, antes de tudo, meu amigo muito querido, e tenho certeza que teremos mais uma outra tarde de profundo enriquecimento para todos nós. Professor César, a palavra é sua. Bom, primeiro estou muito feliz e muito agradecido por ser convidado pelo Instituto Histórico para estar aqui falando e falar sobre a grande mestra, que foi minha amiga, minha mestra, Eulália Lobo, que é uma das historiadoras, que foi uma das historiadoras mais brilhantes com quem eu tive o prazer de trabalhar, de conviver, né? Só muito brevemente, a professora Eulália foi professora emérita da UFRJ, da Federal Fluminense, publicou mais de 100 trabalhos entre livros e artigos científicos, né? E eu escolhi especialmente, é uma obra vasta que começa
estudando a América Latina, pode virar, por favor, que começa estudando a América Latina e depois vai se dedicar ao Rio de Janeiro, principalmente os estudos urbanos e sobre o movimento operário. Por favor, muda. E dentre as várias, vários trabalhos da Eulália, eu vou dar um destaque um pouco maior à sua obra História do Rio de Janeiro, do capital comercial ao capital financeiro, 1760-1945. É uma obra seminal. Essa obra foi fruto de um projeto quando ela era professora da Universidade Carolina do Sul, buscou parceria aqui com o IBMEC, Instituto Brasileiro de Mercado de Capitais, e com a Fundação FOR, e montou um grupo de pesquisa. E aí eu quero destacar a importância da parceria dela com a professora também, grande historiadora, minha querida amiga Maria Bárbara Levi, e produziu uma obra em 78, que saiu a edição, em dois volumes, quase que 1.000 páginas. E, pasmem, até hoje não foi republicado, que é um absurdo. Por quê? Porque essa obra, para mim, é um marco da historiografia do Rio de Janeiro e do Brasil. Podemos girar, por favor. Na época do lançamento, a obra recebeu duas críticas até bastante injustas. A primeira, fruto da conjuntura, não era um livro de base marxista. Mas a segunda, que eu achei pior de alguns autores, não convém comentar agora, é que era uma obra desequilibrada, por explorar vários temas e dados de maneira desigual. Em realidade, o miolo da pesquisa era levantar arquivos e fontes até então desconhecidos, poucos utilizados, e montar séries históricas. E aí vai uma questão muito importante, que alguns autores chegaram a dizer que era um livro de história quantitativa, o que não é, nem era o pensamento da Eulália e da equipe. É um trabalho de talvez o de maior fôlego sobre história, utilizando história serial, né? Com fontes, eu quero marcar um pouco isso, fontes pouco exploradas ou inéditas à época. Depois eu vou apontar isso. E, embora o livro tivesse a grande pretensão de tornar público dados, séries, fontes, ele tem, embora de forma compacta, uma reflexão teórica de altíssima qualidade. É um pouco sobre ela que eu vou tentar me atentar. Bom, o primeiro volume, né, vai pegar da colônia até o fim do Império. Havia uma opção, ela fez a opção, né, o Lari e a sua equipe, de pegar essa continuidade colônia-império. E aí, algumas questões eu estou retomando, né? Primeiro, que era muito inovador na época, reafirmar a formação de um grupo mercantil no Rio de Janeiro, né, que acumulou muito capital nos interstícios do sistema colonial, né, inclusive com força política, ligado ao comércio de escravos e de abastecimento. Isso colocava em xeque a clássica interpretação de que do antigo sistema colonial, né, que a colônia era tão somente a produção
para a metrópole de que não haveria aqui enriquecimento. As fontes que ela apresenta e depois todos os outros estudos que foram avançando sobre o Rio de Janeiro vão mostrar que havia, sim, um grupo mercantil muito forte, que à época ela chamava de burguesia mercantil, né, que enriqueceu exatamente nesse comércio de escravos e no comércio de abastecimento. Né? E ela, para montar isso, o grupo trabalhou com fontes não só do Arquivo Nacional, da Biblioteca Nacional do Brasil, mas com arquivos da França, da Inglaterra, de Portugal, o que ampliou muito o conjunto de informações sobre esse período, que até então era muito escasso você trabalhar com dados sobre o Rio de Janeiro colonial. E também um outro aspecto, ainda nesse primeiro volume, que chama a atenção, é o destaque às atividades artesanais e manufatureiras, né? Desde o período joanino, e que vai atravessar, né, até o fim do Império. E aí, mais questões inovadoras. Né? Algumas, as primeiras séries de salários e preços, levantando, enfim, enormes fontes de informação. Um quarto aspecto que eu quero destacar, eu quero já pedir desculpa, eu estou falando um pouco rápido, porque nós temos um limite de hora, né? Que é que aponta, né, a contradição que marca, né, o período mais ou menos de 1849-88, onde você tem desenvolvimento e a predominância da economia do café, né, da plantation cafeeira, né, como esse período que é escravista, aliás, é a grande região escravista do Brasil, e aí ela estava focando a região do Vale do Paraíba, embora não fosse seu objeto estudar toda a província fluminense, mas ela coloca, e que ocorre, como que, e isso é fundamental, como essa economia escravista, né, do café estava se inserindo no capitalismo que se mundializava. É uma tese que, mais recentemente, né, o Marquese, por exemplo, da USP, vem trabalhando de forma teoricamente importante, dentre outros autores, né, com a questão da segunda escravidão. Quer dizer, ela já em 78 apontava essa contradição de você ter uma economia de base escravista, plantation, do café, se inserindo na economia capitalista mundial. Podemos mudar, por favor? Um outro aspecto que foi, na época, motivo de muito, muito debate, é o desenvolvimento das atividades manufatureiras, né, industriais, a formação das primeiras indústrias do Rio de Janeiro, né, e que, ao contrário do que se dizia, o desenvolvimento industrial do Rio de Janeiro ocorreu paralela, independentemente do desenvolvimento da cafeicultura. Né? Por quê? Porque os investimentos, e isso está na obra, os investimentos para o desenvolvimento industrial vinham da burguesia mercantil, como ela chamava, né? Que investia na indústria, mas muitos investiam também, ou alguns, na cafeicultura, nos bancos e atividades comerciais. Quando se começou a fazer história das indústrias do Rio de Janeiro, né,
várias dissertações e teses, até algumas orientadas pela Eulália e pela Bárbara Levi, têm demonstrado isso. Quando se analisa os acionistas, você não tinha aquela passagem do café, do senhor do café para a indústria. O que se vai ver é a acumulação de capital na esfera da circulação. E como é que é feito isso? Através da análise, né, da estrutura financeira, do sistema de créditos, movimentação de bolsa de valores, que, aliás, tinha sido objeto da tese da Maria Bárbara Levy, né, na França. E aí ela expõe, né, a complexidade da economia do Rio de Janeiro, então da corte, que é a segunda metade do século XIX. Algo muito mais rico, muito mais complexo, muito mais difícil de entender, né? E que estava para além da dualidade café-escravo, que ainda se trabalhava com essa ideia. O Rio de Janeiro não era só café. Né? E ela encerra, isso eu quero marcar, esse primeiro volume com dados e reflexões referentes à demografia histórica, também pouco usual entre nós, eu estou falando de 1978, séries de salários, de preços, com arquivos oriundos de empresas, como a Brahma e a Companhia América Fabril. Eu não teria medo de apontar que ali estão as primeiras reflexões de uma história empresarial, sem assumir esse tipo de título, sem assumir que era história empresarial. Mas por que, que eu dou essa importância? Porque eu, em 78, não se conhecia estudos utilizando fontes de empresas, especialmente em relação à força de trabalho. Eu estou falando do Rio de Janeiro, salários, preço, correlação entre salário e custo de vida, e etc. Além da questão da demografia histórica, no máximo se utilizava o censo. Podemos avançar um pouco. O segundo volume analisa exatamente a passagem da manufatura para a indústria. Então, ele vai, basicamente, do fim da escravidão, o final de 1888, e de início até a década de 20. Depois é que ele avança. Isso tem sido objeto também de novos trabalhos, novas teses, né? É análise original e concisa, porque isso aí tem poucas páginas, da economia do início da República, né? As alterações no comércio nacional, no comércio internacional, a política financeira, créditos, né? E com isso demonstra, ao meu juízo, né, o quanto esse período, que é o iníciozinho do período republicano, em realidade, o último ano do Império até os anos 20, principalmente, foi fundamental para a constituição de uma economia industrial que transformou o Rio de Janeiro em maior centro industrial do país. Isso foi um dos aspectos, ou é um dos aspectos que mais marca essa abertura do livro 2, é a reafirmação de que a cidade do Rio de Janeiro, além de centro político,
do Brasil, além de capital federal, era o grande parque industrial do Brasil. Né? E mais, ela, esse livro demonstra questiona uma outra premissa da historiografia econômica, que aponta que o encilhamento foi somente especulação e que as poucas indústrias que surgiram no auge do encilhamento teriam quebrado com a política contracionista de Campos Salles. Aí nós temos três aspectos. Primeiro, recua mostrando que os fundamentos do encilhamento como política econômica, como política monetária, remonta ao final do Império, com a gestão do Ouro Preto, que aprova as primeiras legislações que possibilitarão, depois, Rui Barbosa implementar aquilo que ficou conhecido como encilhamento. Segundo aspecto, para além da especulação, que ficou como a grande marca do encilhamento nos jornais da época, nos discursos, essa política possibilitou a captação de investimentos e ampliação do parque industrial do Rio de Janeiro. E a prova disso, de que houve o crescimento com o encilhamento, e foi um crescimento produtivo e não especulativo, está lá na obra, é que, mesmo com a política Campos Salles Joaquim Murtinho, que foi altamente contracionista, altamente dificultadora de crédito, mesmo aí a indústria do Rio de Janeiro continuou crescendo. Há pouco tempo, eu participei de uma tese na Federal de Minas, que agora virou livro, do Marcos Cross, onde ele chega às mesmas conclusões da professora Eulália, estudando o caso de Juiz de Fora, da montagem do Parque Industrial de Juiz de Fora. Então, isso já vem me chamando a atenção. Até que ponto essa ideia de que o encilhamento era só especulação não passa de um discurso midiático, vamos chamar de midiático para a época. Né? Um outro aspecto com relação à indústria é que também quebra um pouco o que se desenvolvia na época, é que a indústria do Rio de Janeiro, para a Eulália, ela surge grande. Por que isso é importante? Porque quebra uma interpretação pseudo-marxista de que teria ocorrido no Brasil uma acumulação de capital muito próximo do que ocorreu na Inglaterra. E na esfera da produção teria o artesanato, que viraria manufatura, que viraria indústria. Né? Eulália mostra que não. Esse livro tem dados lá que nos demonstram que as indústrias surgidas do Rio de Janeiro, no último quartel do século XIX, elas surgem grandes. E mais, não significou o fim do artesanato da manufatura. Tantas atividades artesanais como manufatureiras vão continuar, não só vão continuar, como também vão crescer nesse período do início do século XX. Pode mudar, por favor. Então, neste volume, temos as séries relacionadas à produção industrial, estrutura fabril, preços e salários,
a distribuição das atividades produtivas e força de trabalho no território do Rio de Janeiro. E aí também é muito importante a territorialização do parque industrial e da população no Rio de Janeiro, da população que trabalhava nesse parque industrial, em toda a... desculpe a redundância, mas em todo o território. Isso também é muito inovador. E até hoje, essas séries, né, são utilizadas por qualquer historiador, não só historiadores econômicos, estrito senso, mas também historiadores sociais, porque ali eu tenho séries de habitação, eu tenho séries de renda, salário, ocupação territorial. E a variedade de fontes é tão grande, né, que vai desde os censos até dados, inclusive, de sindicatos, os que sobraram, né, etc., que é possível se fazer esse painel, mesmo que não se esteja trabalhando com a história econômica estrito senso. Um outro aspecto importante que eu quero ressaltar, que também derruba algumas teses então dominantes, é que São Paulo seria o motor da indústria brasileira, são os dados demonstrando que, até o fim dos anos 20, o maior parque industrial brasileiro era o Rio de Janeiro. Só na virada do 20 para os anos 30 é que São Paulo começa a ter taxas de crescimento industriais maiores. Veja, não é que a indústria do Rio de Janeiro tenha estagnado. Só que a industrialização de São Paulo ganha uma aceleração. Tanto é que o Rio de Janeiro vai continuar sendo o segundo parque industrial por mais algumas décadas. Então, tem dados empíricos, né? E finalmente, quer dizer, isso talvez seja, para mim, uma das coisas mais ricas, principalmente para os jovens historiadores, eu, pelo menos, tento passar isso para os meus orientandos, é, no final do volume 2, uma análise das fontes primárias utilizadas ao longo da pesquisa. É um roteiro de uma mestra para quem for começar a pesquisar essas fontes do Rio de Janeiro. E eu insisto, é um absurdo essa obra não ser republicada. Nós, até um certo momento, tentamos, enfim, ver se a Federal Fluminense republicava, mas aí teve um problema, o IBMEC, em princípio, não se animou. Enfim, não é uma obra que dê... talvez não seja uma obra que dê lucro, né? Pelo tamanho, pela complexidade, né? Mas, e é uma pena, porque isso impede que os novos pesquisadores acessem, né, essas informações. Vamos mudar, por favor? Outra vertente da obra da Eulália, da mestra Eulália, estão ligados à questão operária e condições de vida no Rio de Janeiro. O primeiro aspecto que eu chamo a atenção é, principalmente no livro que ela organiza, né, sobre o Rio de Janeiro operário, dentre outros que ela organiza, é a construção... E utilização da ideia de condições de vida para estudar o operariado.
ampliando com isso a ideia de que estudar operariado era estudar salário ou estudar greve. Isso são importantes, são questões importantes. Mas isso envolvia o que ela chamava de condições de vida? Saúde, trabalho, habitação, alimentação, educação, lazer, desenvolvimento cultural, salário, isso tudo marcaria as condições de vida. Deslocando, eu acho que tem uma pegada teórica importante, deslocando de um debate que fica muito centrado na ideia do salário só. Né? Mostrando que o viver era algo que envolvia outras coisas, envolve outras coisas. Né? E, com essa complexidade, ela vai tentar entender esse viver da classe trabalhadora. O segundo debate, né, que esse talvez seja um pouco mais datado, mas nem por isso menos importante, que saiu de moda, né, datado porque saiu de moda, que era a moda nos historiadores econômicos da década de 70 e 80, a discussão dos chamados ciclos econômicos, ciclo de Kondratiev, ciclo de Juklar, né? Por exemplo. Né? É toda uma ideia de que o capitalismo ele tem ciclos de crise e de ascensão, de crise e ascensão, que podem ser de 50 anos, de 10 anos, de 5 anos, pode ser secular. E, neste roldão, surgiu um debate que o movimento operário, especialmente as greves, isso era um debate muito quente no exterior, ele ascendia, quer dizer, eu teria uma maior constância de greves no período de crise. A crise traria uma consciência da miséria do trabalhador e que isso aí era o fomento para as greves. E, trabalhando com os dados que ela dispunha, especialmente com Eduardo Stotz, da Fiocruz, ela mostra que, pelo menos no caso do Rio de Janeiro, não foram nos períodos de crise que tivemos mais greves de qualquer tipo. E aí, desde a greve de confronto até a Operação Tartarugo, algo do gênero. E sim no momento de ascensão do ciclo, no momento em que o ciclo econômico expandia, o crescimento econômico era maior, ali é que ocorriam os movimentos grevistas. Né? Infelizmente, a gente não tem muito tempo para parar para discutir especificamente esse aspecto. Né? Um outro aspecto muito inovador, e é engraçado que, como a obra de Eulália, eu volto a ela, releio e tal, um aspecto que tinha me passado despercebido e agora, para preparar essa pequena homenagem, eu fui atentar que você tinha, e ainda tem, principalmente entre os economistas, a forte presença do paradigma de que seriam choques adversos, choques internacionais, choques adversos, é que seria um motor dos ciclos de expansão da economia brasileira, principalmente da industrialização brasileira. Né? Seria
a crise do século XIX, a Primeira Guerra Mundial, a crise de 29, a Segunda Guerra e assim sucessivamente. Que é a tese muito bem formulada por Celso Furtado e que marca aquilo que a gente chama de pensamento cepalino. Inclusive, Conceição Tavares, Maria da Conceição Tavares, né, defende isso. E é muito interessante porque Eulália vai na contracorrente, né, demonstrando que, no caso do Rio de Janeiro, nós tivemos, né, atividade fabril, né, industrial, ocorre em plena expansão cafeeira, no final do século XIX, e não devido a algum choque adverso, como as guerras e a crise de 29. É interessante porque estava dialogando com a historiografia de São Paulo, principalmente o grupo que ficou conhecido como Grupo de Campinas. Pode mudar, por favor. E mais, quer dizer, retoma a tese que já aparecia no Rio de Janeiro, o capital financeiro, o capital comercial, o capital financeiro, né? Que o capital investido no Parque Industrial do Rio de Janeiro foi acumulado na esfera da circulação, especialmente no comércio, contestando aquilo que estava se tornando a interpretação clássica da industrialização do Brasil, que era a ideia da origem agrária do capital industrial, né? Que era como ela usava muito, isso aí está ligado à historiografia paulicêntrica. Quer dizer, que vários autores seguiam essa ideia de que a acumulação de capital teria sido na agricultura, especialmente no café, e, inclusive, foi no café que teria surgido a burguesia nacional, e que essa burguesia vinda do café seria responsável pela industrialização brasileira. O tempo mostrou que nem São Paulo foi tão assim, né? Eu acho que alguns trabalhos, como do próprio José de Souza Martins e alguns outros, vieram questionando essa tese. O que ela levantava, Eulália, é que, com certeza, no Rio de Janeiro não foi. E muitos dos orientandos que ela teve, parceiros, foram demonstrando isso, né? E, finalmente, né, que o Rio de Janeiro, eu acho que isso é muito importante, por isso que eu volto ao ponto, né? Além de centro político e financeiro do Brasil, era o principal polo industrial até os anos 20, 30, né? Somente após isso foi superado por São Paulo, né, devido a taxas de crescimento industrial mais altas, né? Estudando como eu me dediquei a partir daqui, e uma das pessoas que mais me estimulou a trabalhar com o que a gente chama, né, de realidade urbana e industrial, né? O Rio de Janeiro, estudando portos, mais do que nunca eu vejo essas teses ou essas questões levantadas pelo professor Eulália se comprovando, não só através dos seus dados, mas com aqueles que nós temos construídos, né? Você pode ir para lá, ir para a próxima, por favor. Veja, o que eu tentei fazer, não sei se fui feliz, foi mostrar algumas das questões seminais da obra do professor Eulália,
que incorporaram a historiografia quem estuda o Rio de Janeiro. Não tenho a pretensão de... Não teria, não tem a pretensão de esgotar sua contribuição. Que é imensa, o que eu falei, ela tem mais, chegou a publicar mais de 100 trabalhos, entre artigos e livros. Por exemplo, tem um livro seminal dela, originalíssimo, Os Portugueses no Rio de Janeiro, por exemplo, né, que foi seminal. Né? Enfim, números de trabalhos, mas também a mestra, né? A mestra, aquela que até o fim da vida estava sempre disponível a ouvir, a orientar, a dar conselho, a falar da sua vivência, a contar as suas viagens. Eu, devido ao tempo, pouco falei da pessoa da Eulália, mas eu aconselho a olharem, por exemplo, tem um belo depoimento num congresso da Associação Brasileira de História Econômica, feito pela professora Ismênia de Lima Martins, muito amiga da Eulália, e também nesse mesmo trabalho publicado, o trabalho do Eduardo Stotz, foi um dos jovens historiadores que Eulália não só apoiou, como chamou para ser seu parceiro. Isso merece muito destaque. Uma pessoa que já era de renome internacional, né? Era assim, surpreendente. Em qualquer lugar do exterior, você chegar na França, na Inglaterra, nos Estados Unidos, em Portugal, na Espanha, as pessoas falavam do professor Eulália, né? Falavam da sua importância. E apoiou vários jovens historiadores, mestrandos, doutorandos, com eles, não só orientando, mas com eles escrevendo artigos, escrevendo livros, né? Então, foi uma das pessoas que eu acho, sem demérito a tantas outras, que ela me disse isso numa entrevista que eu fiz para a revista Tempo, né? Ela amava o Rio de Janeiro. Amava e queria entender o Rio de Janeiro. Então, eu tive o privilégio de ter sido aluno, de conviver, de ter contato com a sua obra, né? Que até hoje é um farol para os meus modestos trabalhos, né? E acho que é um farol para tantos outros historiadores. Por isso que eu digo, encerro aqui. Obrigado, Lalinha. Onde você estiver, você pode ter certeza que a gente está aqui tentando ser minimamente justos ao trabalho que você fez e à convivência com você, enfim, de viagens, né? Você, doutor Bruno, enfim. Mas aí isso é uma outra... uma outra fala. Muito obrigado. Mais uma vez eu agradeço. Espero ter cumprido o horário. César, muito obrigada por essa rememoração da Eulália e pela homenagem que você faz a ela. Eu acredito que nós fechamos com chave de ouro o nosso ciclo de palestras, tanto pela verdadeira aula que você deu a partir de Eulália sobre o Rio de Janeiro, quanto por trazer a Eulália como a historiadora a ser rememorada. Né? Eulália que escreveu várias obras sobre o Rio de Janeiro e, obviamente, todo aquele que vai tratar de qualquer dos temas que você elencou, a obra da Eulália é obrigatória.
Você não pode falar em indústria do Rio de Janeiro sem ler a obra da Eulália, não pode falar em movimento operário sem ler a obra da Eulália, não pode falar sobre imigração portuguesa, sobre a qual eu também falo, também sem ler a Eulália. Aliás, fez uma dedicatória belíssima no livro dela, né? Quando eu levei para colher a assinatura dela. Então, nós encerramos com chave de ouro. E é interessante nós observarmos, isso não foi premeditadamente, que foram duas mulheres, né, que foram escolhidas, porque determinados sócios propuseram nome, né, eu mesma propus nomes, duas mulheres que foram mulheres de vanguarda. Foram mulheres realmente revolucionárias em termos temáticos e em termos de tratar a história, né? Essa história de fonte, essa história que questiona, né? Essa história que é problema, como gostava de dizer o Febre, né? Então, é interessante que foram duas mulheres que foram posicionadas aqui como aquelas que vêm com uma formação universitária, né? Eu não sei se alguém quer fazer alguma pergunta ao professor César sobre a pessoa Eulália, César. É interessante se você puder falar mais alguma coisinha, né? Nós ficaríamos agradecidos. Quer dizer, me parece que ela nasceu no Rio, né? Ela amava o Rio de Janeiro e nasceu no Rio. Se você puder dar alguma outra palavrinha. Não, aí vamos falar um pouquinho, né, da Eulália, pessoa, né? Eu tive o privilégio de colher esse depoimento dela, ela já um pouco doente, eu tive até, principalmente, a ajuda da professora Alana Lage nessa entrevista, ela já um pouco acamada, e... a paixão, quer dizer, ela nasceu e se criou ali em Botafogo. E eu me lembro que, quando a gente foi fazer a entrevista, tivemos que cortar um pedaço, ela rememorando o que era Botafogo, a praia de Botafogo, que ela nasceu, que ela viveu, né? E essa foi uma das coisas muito, muito... engraçada, muito assim, curiosas da vida dela. E você colocou muito bem, Helena, tanto ela quanto Ieda, né? O caráter revolucionário dessas mulheres viraram, numa época, no início dos anos 50, viraram professoras catedráticas, né? A Eulália, inclusive... A Ieda Marieta, com muita propriedade, falou ontem, né? Mas a Eulália, né, virou catedrática em História da América. Quer dizer, um fato inédito no Brasil, né? A professora de catedrática de História da América. Mas é o que ela dizia, eu continuo estudando História da América, mas minha paixão é o Rio de Janeiro. E ela nos contou, dentre as muitas histórias, que ela, já com problema de saúde, de vez em quando pedia para alguém levá-la, para ela caminhar pela região da Gamboa, a região portuária, para ver a população, ver as pessoas. E tem uma marca, eu me lembro que eu fiz um curso com a Eulália, um dos últimos cursos que ela deu na Fluminense, na Pós, que a gente apelidou, eu, Almir Pita, Margarete, era um grupo de... Título do curso, Viagens da Eulália. Porque Eulália era uma viajante quanto mais. Só que ela não era uma viajante comum, ela fazia uma reflexão muito densa. Isso virou, posteriormente, um CD
feita pela Margarete, pelo Eduardo Stoltz, pelo Pedro Tortman, porque era, você dizia assim, Eulália, e a Índia? Ah, não, a Índia, ela contava a história da Índia e contava as observações que ela fez quando viajou pela Índia. E isso a mesma coisa ela fazia em termos do Brasil, né? Então, essa é uma coisa que eu tenho chamado a atenção a alguns dos meus alunos, que o historiador tem que ter o olhar do historiador aonde ele esteja, andando na rua. Isso eu aprendi com ela. Eu não tenho a mínima dúvida. De o tempo todo está olhando, é um cientista social que está olhando. O cenário não é um cenário somente, né? Ele é uma relação que o cientista social tem que ter, né? Logo que eu fui, por exemplo, professor da UERJ, do qual me orgulhei durante 15 anos, primeira coisa que eu cheguei lá, olhei aquele prédio, qual é a história dessa casa? Porque eu acho que é assim que um cientista social... E isso eu aprendi com Eulália, com Falcon, com Bárbara Levi, com Ieda, com Ciro, tantos outros. Né? Eu digo que eu sou de uma geração privilegiada, né? De, por um lado, ter sido aluno dessa Pleiade, né? Vitor Valla, tantos outros, e, por outro, ter sido companheiro de pessoas como Lenar Menezes, minha parceira, né? E tantos outros colegas que estão na minha universidade, na UFRJ, aí na minha querida UERJ. Né? E eu só fico muito triste, por isso que eu fiz muita questão... A obra de Eulália é enorme. Fiz questão de pegar a história do Rio de Janeiro, porque me incomoda muito ele não ter sido republicado. Isso me incomoda muito. Está se perdendo. Já está difícil achar em biblioteca. Eu acho que é um crime com a cultura brasileira e com a cultura do Rio de Janeiro, né? Não ter esse livro publicado. Eu acho que instituições como o Arquivo Geral da Cidade, através da Biblioteca Carioca, podia publicar, como publicou a tese de titular da Bárbara, né? Ou, enfim, não dá, ao meu juízo, desculpe, para se estudar história do Rio de Janeiro sem passar pelo menos os olhos nesse livro da Eulália. Ok, César. Luciane Carris diz aqui, obrigado pela palestra, professor César. Li alguns textos da professora Eulália com Eduardo Stoltz para a minha pesquisa. Parabéns. José Luiz Honorato Lessa diz, professor, a centralidade da cidade do Rio de Janeiro não ofusca reflexões sobre o estado do Rio? Antes de qualquer coisa, eu só queria lembrar, nós iniciamos o nosso ciclo de palestra com João Maia, que trouxe muito a realidade de Resende, né, dessa região interiorana do Rio. Nós depois tivemos... foi apresentado pelo nosso sócio Marcos Marcelo. Depois nós tivemos o Carlos Vers, que a Vera apresentou, sobre a história de Niterói. Mas a Eulália vai se debruçar basicamente sobre a cidade do Rio de Janeiro. Então, por isso, o professor César apresentou aqui a cidade do Rio de Janeiro, né? Mas nós tivemos outras palestras que refletiram um pouquinho sobre a questão do estado do Rio de Janeiro. Não sei se você quer acrescentar algo, César. Não. Eu acho que o foco da Eulália era o Rio de Janeiro. Né? E uma das concessões que ela fez no estado do Rio de Janeiro,
apanhou muito por isso. Em alguns momentos, é verdade, ela, por exemplo, incluiu seropédica no Parque Industrial. Aí, uma vez, eu perguntei, ela disse, César, mas como é que eu ia deixar de fora a seropédica com a importância daquela fábrica? Só que aí diziam, ela confunde o Estado com a cidade, o que não é verdade, né? Os dados dela são da cidade. É por isso que eu disse que ela centra mais, né, nesse olhar, sim, sobre o Rio de Janeiro. E você falando me lembrou muito, quer dizer, a Eulália compactuava com aquela visão, né, que para ser um bom historiador você tem que abraçar a vida. Antes de tudo, não é? É abraçar a vida. Bom, eu quero agradecer imensamente ao professor César, quero agradecer novamente a todos os palestrantes, né, que antecederam, o professor Marcos Barcelo, Paulo Quinaus, Vera Lúcia Cabana Queiroz Andrade, Marieta Ferreira e agora o César, que fecha com chave de ouro o nosso ciclo de palestras. Esse foi o primeiro, nós teremos um segundo ciclo no segundo semestre, mas já mais focado na questão da independência, né? Pelas comemorações aí do bicentenário da nossa independência. Independência que a gente tem que pensar sempre em construção, né? Continuamente em construção. Agradecer muitos que acompanharam ao vivo, que estiveram aqui conosco ao vivo, né? E até breve. Até breve. Boa tarde, boa a todos e a todas. Muitíssimo obrigada. Eu acho que a missão do Instituto Histórico e Geográfico do Rio de Janeiro é essa mesma. É um instituto que tem o foco na cidade e no Estado. Então, ele é, ao mesmo tempo, municipal e estadual, né? E nós estamos sempre aqui trazendo reflexões novas. Eu queria só encerrar dizendo que essa ideia, que agora se tornou realidade, ela foi proposta pelo professor Linho, falecido no ano passado, porque ele apresentou um ciclo sobre arquitetos e uma das últimas vezes que eu conversei com ele, ele disse, por que não com historiadores? Eu disse, tudo bem, podemos pegar os historiadores, né, que estão ainda em atividade para rememorar historiadores, né, que já nos deixaram. E foi uma beleza, eu quero dizer que me enriqueceu muito, todos nós aprendemos muito, e foram tardes maravilhosas. Muito obrigada, César. Obrigado. Muito obrigada a todos e a todos, e boa tarde. Boa tarde, muito obrigado. E agradecer também a Lana, né, que nos acompanhou aqui, nos ajudou nessa empreitada, porque se depender dos meus conhecimentos sobre tecnologia, nós estamos com alguns problemas. Alana, muito obrigada, Alana. Está encerrado, então, a nossa palestra de hoje e o nosso ciclo de palestras.